style of brazy, do the mumble like a crazy nigga. Mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble. E aí, galera? Vou compartilhar com vocês aí mais um Rude bacana. Uma segunda versão, agora a minha versão do Rude de Enemy Mods. Havia postado, que eu postei anteriormente a este vídeo. O Rude perfeito do GTA V. Consegui editar esta outra versão também do Rude, ó. Vou até desativar o NB Series aqui para mostrar como que ele é realmente, ó. Ele é desse jeito, o Rude, ó. Que perfeito, que bacana. Só que repare nas barras de energia, ó, de as de colete, para ficar bem mais parecido ainda que o GTA V, ó. Então esta é a minha versão do Rude Enemy Mods e o Misael que havia editado. Quem quiser tá aqui, ó. Vou colocar aí V2 aí, ó, como V1 e V2, para vocês poderem saber qual que é esse Rude, ó, que tá bacana. Vai ter os mesmos ícones no mapa. Não mudei nada, só aquela barrinha mesmo, ó, os mesmos ícones. Vai ter tudo do mesmo jeitinho de GTA V, o radar para vocês adicionar dentro do GTA 3.mg. Os radares, ó, os ícones, tudo. Né? O meu NBC deixa ele muito claro assim, ó. Vocês verem perfeitamente como é que ele fica, ó. Os ícones das armas também estão do mesmo jeito. O do soco inglês ali, o ícone, ó. Bacaninha. Da espada katana. Colt 45, ícone. Da shotgun aqui. A micro usa MP5. M4. Tá as mesmas coisas aí, ó. O rifle, cutgun, minigun. Tem aí o ícone. E as granadas, ó. Vou desativar ele aqui pra vocês verem melhor como que ele vai diminuindo. Barra de energia ali, ó. Acho que ativado é bem melhor para visualizar. Ali o colete, ó, vai diminuindo, amarelinho. Aí depois chega no nível azul. Aí, ó, o azul diminuindo também, ó. Vou encher de novo, ó. Aí o colete enche de novo. Ninguém bate para diminuir aqui a vida do colete. É amarelo ali, ó. Get some help, friend. E é isso aí, galera. Quem quiser esse Rude bacana novo, olha aí, ó. Vai diminuir agora. Olha como é que fica. O azul. Foi difícil editar, ó. Ó, desativado o NBCS, como ele fica, original. Ele vai diminuindo. Bacaninha. I beg your pardon. Please. O verde também, ó.
música bacaninha. No more bleeding. You're taking the medication. Can you help me, please? Now I will lose my deposit. Run! E é isso aí, galera. Quem quiser só baixa aí, beleza? O verde sai bastante. Então, fui!